Olá pessoal, meu nome é Juliana Albanese, eu sou palestrante e hoje eu vim dar uma dica aqui pra você que tem medo, ou já teve, esfriou a mão, deu tremedeira na hora de falar em público, suou pra caramba, deu dor de barriga. Se esse um dia já foi seu problema, a minha dica de hoje é que você assista ao Franco Júnior. Eu tô acabando de sair da palestra dele e tô muito impactada, porque pra mim, um dos desafios do palestrante é aliar conteúdo e forma. É te prender a atenção durante toda a palestra, mas sair com algo que você realmente não sabia, com uma coisa nova, um conhecimento. E isso foi o que o Franco fez hoje com toda a turma, com conteúdo pesado, forte mesmo, que eu não conhecia, além daquele formato todo leve dele de contar histórias e fazer a gente rir e se divertir. Foi uma diversão, além de conhecimento. E essa é a minha dica para você. Espero que você conheça e possa comprovar o que eu estou te falando. Um grande abraço e até a próxima. Franco Júnior, o palestrante que ensina você a fazer apresentações que fecham negócios e encantam pessoas.